Bom, meus queridos amigos, voltamos no canal com Jurassic World Alive. Vamos dar continuidade aqui à nossa gameplay, porque tem muita coisa nova, cara. Tem muita coisa nova. A gente pegou alguns dinos diferentes aqui e até que enfim a gente conseguiu completar o que a gente tanto queria, o que eu tanto precisava. Temos o nosso primeiro lendário no nosso time. O nosso primeiro lendário, cara, depois de muito tempo tentando e fazendo tudo o que precisava para poder, nossa, criar ele, a gente conseguiu. Só que temos um pequeno problema. Temos um pequeno problema, Houston. É um pouco difícil, assim. Vamos ver, cara. Vamos lá, sem muita delonga, vamos dar uma olhada nele. Ele é interessante, tá? Foi um dos dinos que eu falei que ia fazer. Falei que ia demorar um pouquinho pra gente montar. Se não me engano, foi o primeiro dino que eu falei que ia montar como lendário, tá, cara? Mas realmente demorou e a gente acabou conseguindo. Nossa, mas, cara, nossa, vocês vão ver. Aqui ele, ó, ele aqui, meu parceirinho, ó. Quando você cria um lendário, ele já vem no nível 16, tá? Eu não aumentei nem um pouco, ele tá zero de 100 ali. Quando eu criei, ele já veio pra nível 16. Você não gasta dinheiro criando um lendário. Eu acho que nenhum dino que você cria, você gasta dinheiro, se eu não me engano. Só quando você passa de nível mesmo, tá? Mas é o seguinte, meu parceiro. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ele tem 920 de ataque. Beleza. Ele tem 115 de velocidade. Ele é lento. A taxa de crítico dele de 5% não é tão boa para nível que ele tá, que é o nível 16. Ele tem 2.578 de vida, também não é tão bom assim. Ele realmente, esse daqui, cara, que eu peguei aqui, ele só tem o um nome de lendário, velho, para falar real para vocês. Tô falando sinceramente mesmo, ele só tem o um nome de lendário e, tipo, é isso. E depois ele tem um possível híbrido depois, novamente, aqui que provavelmente deve ser um único, né, um dinossauro único. Ele mesmo, ó. Esse daqui talvez seja um pouco melhor. Talvez seja mais forte, talvez seja mais interessante. Esse Dracoceratops é realmente, cara, é mais ou menos. Os ataques dele, meu, assim. Assim, cara. Não sei, mano. São mais ou menos também. Porque, assim, paralisia aguda. Maior dano atordoamento, 100%. Como ele segura por um turno, não tem sentido nenhum eu dar esse ataque aqui. Porque eu vou paralisar ele. Ele vai segurar por um turno. No próximo turno eu também vou atacar. E é isso, entendeu? Então, não vai mudar muita coisa. Troca com selvageria. Esse daqui ele já dá um ataque na vida, então já é interessante, entendeu? É interessante. Uma vantagem. Impacto purificador também é interessante. Ele purifica qualquer coisa que eu tenho. E esses dois ataques aqui, ataque feroz e ataque impacto feroz, também são mais ou menos, mano. Impacto feroz é um pouco, dá um pouco mais de dano. E ataque feroz, ele dá menos dano, mas, tipo, entendeu? Então as habilidades dele não são tão boas. Ele só tem prevenção de troca como resistência, interessante. Então, no final das contas, cara, é um lendário. Só que eu não curti tanto as habilidades dele, nem os requisitos dele, nem as, sabe, tipo, as vantagens dele, as estatísticas dele. Eu não curti tanto, realmente, falando sendo sincero com vocês. Não gostei muito, não, cara. Eu achei bem mais ou menos. Mas tá bom, cara. A gente tem um lendário aí que era o que a gente pensou e acabou fazendo, que a gente queria fazer. Já temos um lendário. E já tenho tudo pronto para fazer outro lendário também, tá, mano? Eu tô arrumando tudo bonitinho pra gente conseguir fazer outro. Por exemplo, esse Tiranossauro Rex aqui, quando ele sair do santuário, a gente vai conseguir passar ele de nível pra gente ir atrás de criar outro lendário também, tá? Que, se eu não me engano, deixa eu voltar nele aqui, que eu acabei saindo e nem mostrei pra vocês. Que a gente precisa do Velociraptor também para poder fazer ele. Que é este daqui, que é o Tiranolofossauro. Esse eu acho bonito. Esse, ah, não, não é Velociraptor, não. É o Dilofossauro. Ele tá com 1018. É, preciso pegar mais DNA dele. Que é esse daqui, bonito pra caramba. Esse eu acho bonito, tá? Esse é um outro lendário que a gente vai atrás de fazer também. E entre outros lendários também que eu tô indo atrás de fazer, porque eu tô fazendo vários ao mesmo tempo, tá? Então, é isso, eu tô evoluindo. Agora com o modo campanha que foi atualizado na última, né? Teve a última atualização, ele mudou totalmente. Pra quem não viu ainda o modo campanha, dá uma olhada lá. Volta lá e dá uma olhada direitinho pra você, nossa, você entender tudo que tá acontecendo ali no modo campanha, porque realmente tem algumas coisas diferentes lá, tá? Tem várias coisas interessantes, inclusive, pra gente poder fazer e usar. Beleza? Então, é isso, cara. Eu vou mostrar, inclusive, o modo campanha pra vocês hoje, pra gente ganhar um pouco mais de dinheiro. Eu tô com 15.615 moedas, tá? A gente já usou bastante, já ganhei bastante também fazendo algumas coisinhas. E esse daqui é o modo campanha atualmente, tá, mano? Ele mudou totalmente com a última atualização, então ele ficou assim, tá? Você pode escolher a missão que você quer fazer, lógico, se você concluiu ela totalmente, não tem como você fazer, e você ganha estrelas de benefícios ou não. Se você não ganhou todas as estrelas, você pode refazer a missão até completar as estrelas, mas o benefício principal, que são os dinossauros, você acaba não ganhando, tá? Isso não é tão vantajoso, né? Você precisa dos itens para você conseguir ganhar as coisas. Então, acaba ficando um pouco difícil. Por exemplo, esse daqui, ferir. É o curso 14, mano. Esse cenário 14 aqui, ó, tá vendo? Ó, eu tenho uma estrela de duas, tá?
Esse daqui eu ainda não completei a estrela e também não ganhei a recompensa, que são esses dinossauros aqui. A gente ganhou 850. Então, a cada nível que você vai subindo nisso daqui, você vai ficando mais hypado e mais forte, tá? Então, é bem interessante. Eu vou colocar o nosso Scorpion Rex aqui, tentar fazer uma batalha 1 contra 1. Ele tá no nível 20, não sei se eu vou conseguir levar pelo nível do adversário, mas vamos tentar, né? Vamos tentar, como sempre a gente tenta, e let's go! Lembrando só pra você que é novo no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve no canal, meu parceiro. Sua inscrição é essencial pra fazer o canal crescer e se desenvolver mais ainda. E lembrando que a gente tá com um grupo no Discord, tá aqui na descrição do vídeo. Se você tiver interesse, dá uma olhada lá, dá um clique aqui na descrição do vídeo e vai pra lá, meu parceiro. Vamos lá. Ó, 1332. Eu paralisei e já comecei bem. Reduzi o dano dele também. Isso é bom. Se ele não se purificar e não aumentar a vida, tá valendo. Eu não tenho como trocar, obviamente, porque só tem eu, tá? Se ele não recuperar a vida, porque eu sei que esse Dino, ele tem uma habilidade de recuperação de vida. Ó, purificou, tá. E ele tirou o que eu tenho de habilidades. Eu não tenho nada, então tá tranquilo. Resisti, fiquei vulnerável, tá. Se ele me der outro ataque, aí realmente complica a minha vida. É, realmente vai complicar a minha vida. Já está complicando. Isso daqui a gente vai diminuir o ataque dele. Se pá, a gente zera, se ele não purificar de novo. Se ele não purificar. 29, eu ainda sou mais rápido. Ó lá, o filho da mãe recuperou a vida. Beleza, purificação. 746. Eu vou tentar atordoar ele de novo. E tentar levar ele de primeira. A gente já tenta atordoar, se não levar, a gente paralisa. Levamos, ganhamos, e é isso. Eu vou mostrar pra vocês o que a gente consegue com isso. Isso eu gostei bastante dessa atualização, cara. Que ele, eu acho que os criadores pararam e pensaram. Falaram assim, caraca, tá difícil dos caras conseguir dino. Porque o modo campanha que tinha lá pra você conseguir alguns dinos era absurdamente difícil. Você tinha super requisitos pra poder evoluir e começar e avançar no modo campanha. Então realmente ficava, cara, ficava inviável você fazer aquilo lá. Ficava muito difícil. Então, desta forma nova aqui, ficou bem mais fácil da gente conseguir gerar e ganhar dinos novos, entendeu? Então é assim, você faz as batalhas, tem os dinos aqui, são as recompensas, e você cria, pega as recompensas e já era. Por exemplo, esse daqui, um, eu já consegui, eu posso refazer a batalha, mas eu não vou conseguir a recompensa coletada. Eu já coletei, então já era, entendeu? Mais ou menos assim. E você vai pegando e vai fazendo e vai conseguindo os dinos e vai evoluindo. Esse é o ponto forte aqui, é o ponto central do que a gente precisa fazer. Vamos seguir com mais batalhas aqui, ó, os dois nível 20. Eu vou pegar o nosso... Cara, eu vou pegar o nosso Scorpion Rex, maravilhoso Scorpion Rex, e vou pegar a nossa Indominus Rex. O nosso lendário, eu vou usar ele ainda hoje pra gente, pra vocês verem um pouquinho dele, tá? Mas como eu falei pra vocês, ele é um dino, cara. É um lendário, mas como eu falei, ele não é tão bom. A defesa dele é péssima. É péssima. Tipo, tem um comum aqui que aguenta mais dano que ele, pra vocês terem noção. Entendeu? É tipo isso. Ele é realmente bem fraco na defesa. O ataque dele é mais ou menos. Mas ele é um lendário, né, cara? Tipo, é um lendário, entendeu? Só por isso mesmo que eu tô ali. Ele é um lendário. Mas temos ali uns negócios, assim, umas situações que não são tão boas. Mas eu vou mostrar pra vocês como que ele é, como ele funciona. Eu só preciso de ter mais dois dinos, cara, no mesmo time. Porque, assim, eu uso sempre a Indominus Rex e o Scorpion Rex pra fazer. Porque eles têm uns ataques muito bons. Tipo esse daí, ó, Hit Kill, entendeu? E eu já tenho umas estratégias montadas aqui pra gente levar dinos com um nível bem maior do que o nosso, tá? Então eu já tenho umas estratégias bem montadas aqui. Aqui, o nosso Indominus, eu vou segurar ela até, sei lá, até ela ficar com pouca vida e eu poder trocar. Ó, 746, se ele não perder velocidade, eu vou usar meu ataque Hit Kill de novo. E não vai finalizar porque é um herbívoro muito poderoso, né, mano? Ele tem uma defesa muito boa. Agora, na próxima, a gente vai trocar. Massacre, porque eu não quero perder o Dino, entendeu? E se a gente troca, a gente já ganha vantagem. Boa, ele tankou bem, ele tankou bem. Tá nível 16. Vamos trocar aqui pro nosso Scorpion Rex nível 18. Scorpion Rex, bonitão, substituição, geração 2. Nossa, bonito, vamos lá, as vantagens de troca defensiva. Vamos segurar isso daí o máximo possível pra gente conseguir ganhar mais uma batalha sem perder dois dinossauros, tá? Porque eu sempre tento manter todos os dinos que eu tenho pra poder fazer a partida. Berrar com provocação, ele vai diminuir a velocidade e colocar escudo. É, diminuiu do mesmo jeito, pensei que ia resistir, mas diminuiu. Eu perdi a velocidade pro próximo? Não, não perdi. Eu consigo atordoar? Ele é resistente a atordoamento. Só que isso daqui provavelmente eu finalizo ele se ele não fizer nada. Finalizamos. Levamos. Impacto feroz. Boa. 1332 na vida. Finalizamos ele. Sucesso. Graças a Deus. Graças a Deus. Ganhamos mais recompensas aqui. 850 moedinhas. Eu tô gostando das moedas, cara. Assim, as recompensas interessantes, por enquanto, pra mim aí, não estão tão boas, entendeu? Mais pra frente, recompensa só tem de lendário, entendeu? Mais pra frente, a gente só consegue recompensa de lendário do que a gente for fazendo. Interessante pra mim seria ganhar, por exemplo, um Tiranossauro Rex. DNA do Tiranossauro Rex. Aí seria interessante pra mim. Seria bem interessante, na verdade. Porque a gente poderia criar a nossa Indominus Rex. Ou
Indominus Rex? É Indominus Rex. A gente que poderia criar a nossa Indominus Rex. Essa Indominus Rex, eu tenho certeza que a lendária seria incrível, mano. Aí a gente ia usar Indominus Rex geração 2 e a lendária. Aí sim, nossa, aí sim o negócio vai ficar bom. Aí, nossa, aí a gente ia jogar. Aí a gente ia começar a jogar. Porque, por enquanto, temos a Indominus Rex, nível 16, e temos o nosso Scorpion Rex. E, nossa, uma lendária, cara. Eu ia formar o time só com esses três. E ia ficar jogando. Essa seria a minha estratégia básica, entendeu? Só isso, cara. Eu ia ficar nessa daí. Ó, temos aqui um único, só que o único, por enquanto, eu não consigo fazer. Ó, aquele. Ó, o Tiranossauro ali, ó. Se ele viesse pra cá, mano, a gente fazia a missão do Tiranossauro Rex, pegava o DNA dele. É que não vem muito DNA, né, cara? É que não vem muito DNA. Agora que eu me toquei, falar, cara, pegar o DNA dele. Só que não vem muito DNA, então às vezes acaba que nem adianta, cara. Vamos continuar o modo campanha aqui. Vamos continuar. Se aparecesse, por exemplo, algumas missões bem mais interessantes pra gente, cara, de nível assim bem mais alto. Ó, tá vendo aqui, ó? Ele vai até o curso 22. Curso 22 provavelmente é um curso bem mais difícil, né, mano? Bem mais hypado. O curso que eu tô parado aqui, estou fazendo, é o curso 16, tá? Ó, eu já fiz esses aqui, subi e parei aqui no 8, tá? Algumas estrelinhas eu não completei porque são requisitos, pré-requisitos, e eu não consegui finalizar, tá? Então temos essa daqui, ó, vou entrar. É só lendário, meu parceiro, só lendário. Então, realmente, é difícil, tá? Vamos pegar aqui o nosso Indominus Rex. O lendário eu vou pegar só pra, tipo, sei lá, pela troca real, só pela troca mesmo, tá? E, cara, eu vou pegar o nosso Tilacotator, mano. Eu vou pegar o Tilacotator, vai, porque ele tem uma habilidade bem maior do que a Sushotator por enquanto. E o Tilacotator e o Sushotator estão no mesmo nível. Tudo bem que eu não tô com a mesma vida, mesmo ataque, mas estão no mesmo nível. O Tilacotator tem aquele ferimento mutilador que tira bem mais vida a longo prazo, então é bem mais interessante se a gente segurar. Como sempre, mano, eu tô fazendo uma estratégia aqui de começar com a Indominus Rex, tá, mano? Pra tentar dar o hit kill de primeira e tentar levar pelo menos um dino de início, tá? Mesmo que a gente perca a Indominus. Stegodeus, nossa, que nome. Que nomezinho de boa, né, cara? Stegodeus. Vamos lá, ele tem 3.624 de vida e ele é de defesa. Provavelmente o meu hit kill não vai ser de finalizar. Eu sou mais rápido, então eu vou poder dar mais de um ataque se ele não me finalizar. É, não ia finalizar de qualquer jeito. 188 de vida. Ele vai sobrar 3.436. Defesa curta não vai me dar... Oxi, defesa... Oxi, me deu dano? Caraca, defesa curta. Beleza, vamos finalizar a defesa dele e vamos pro próximo dino se ele não trocar. Não trocou, graças a Deus. Let's go para o próximo. 859 na vida. Lindamente, mano. Nodopotitã. Nodopotitã, acho que é isso. Aqui, cara, eu tenho um ataque bem forte pra dar. Só... É, vamos lá, mano. Vamos tentar segurar. Boa. Oxi, eu não era nem mais rápido e eu ainda assim dei um ataque antes. Estranho. Contra-ataque pequeno. É, ele levou a gente. Esse daí levou. Eu não queria que ele levasse pelo menos um. Ah, é que ele trocou no meio da partida? Não, não trocou no meio da partida, não. Que estranho, cara. Que estranho, sério mesmo, que estranho. Bom, mano, vamos trocar aqui. Vamos tentar segurar com o nosso novo Dino. Tá aí os requisitos dele. Dragotoceratops. Vamos lá, troca com seu Vageria. Aí ele vai tomar um daninho. Boa, 852. Ele tem proteção. É, contra-ataque pequeno. Isso que complica pra mim, né, meu parceiro? Isso que me complica demais. Ele vai reduzir alguma coisa nossa. Ó, se liga. A gente tem a parte aqui de atordoamento. Não adianta nenhum fazer o atordoamento. Ele tem resistência ainda por cima, então não adianta menos ainda. Isso daqui eu vou tirar a nossa vulnerabilidade. Isso daqui eu finalizo. Vamos tentar esse ataque aqui pra tentar finalizar. Levamos outro dino. Boa, 1380. Esse de paralisia realmente só tem vantagem, cara, se ele tiver com algum dano constante. Se ele tiver com algum dano constante, aí tudo bem dar esse dano nele, entendeu? Se não for isso, não tem sentido dar esse dano. E eu não tô entendendo como eu tô mais rápido que eles. Eu tô dando ataques seguidos, cara. Olha isso daqui. Dano reduzido. Ele trocou, mas não foi troca por substituição. Eu dei um ataque de primeira, eu fui mais rápido. Aí eu dei outro ataque agora. Realmente, cara, mas tá valendo, mano. Tá valendo, tá valendo. Eu acho que eu vou trocar também, cara. Vou pegar o nosso Scorpion Rex. Não sei se ele impede... Não, não impede, graças a Deus. Eu pensei depois, eu falei, não sei se ele se impede, se ele impede substituição. Não impediu, então tá valendo. Boa, levamos. Levamos não. Aumentamos aqui as nossas habilidades. Resistiu, dano reduzido. Interdição. Caraca, ele anulou nossas habilidades, cara. Meu Deus do céu. Será que eu consigo atordoar ele? E perdi velocidade de novo. Oxente. Mano, eu vou... Cara, eu vou com esse ataque aqui. Sei lá se ele substitui. É, ele substitui. Ainda bem que eu usei esse ataque. Se pá, eu consigo atordoar esse. Não sei. Ele substituiu. Usei um ataque de atordoamento de paralisia. Se pá, eu paraliso. Paralisei. Boa. Boa, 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 meu parceiro. Vamos dar um ataque mais forte ou esse ataque aqui. Vou dar esse ataque aqui que ele reduz o dano do adversário. Ele trocou de novo. Caraca, mano.
Monolometrodonte, mano. Esse daqui, ele... Ah, dano reduzido, boa. É no Lugo, golpes críticos. Boa. Se ele não se purificar, tá valendo, né? Eu vou dar esse ataque mais forte de novo. Boa, e a gente finalizou e ganhou mais uma batalha. Difícil demais, mas ganhamos mais uma batalha. Levamos. Boa, 1.332 na vida, já era. Sucesso. Vamos lá, é aqui que a gente ganha. Pelo menos nesse cenário que a gente tá fazendo, a gente tá ganhando só DNA de lendário. Só, só que tudo bem que são 10, né? A gente tá ganhando 10 DNA de cada lendário. De cada lendário. Não tem lendário repetido, então a cada um vai subindo 10 de 200, entendeu? Olha lá, 10 de 200, mais 10 de 200, e vai subindo só isso mesmo, tá vendo? Porque a gente não tá conseguindo lendários novos, tá? Esse daqui, se eu não me engano, tem a Indominus Rex como recompensa também, né? Aqui, ó, tá vendo? Recompensa. E vamos lá, mano, vamos continuar aqui como sempre. Só que o zoado é que a adversária é a Indominus Rex, né, mano? E aqui a gente só tem 3 dinos pra escolher. Caraca, mano, eu creio que eu não consiga levar, mano. Pelo meu time, sabe, mano? Pelo meu time fica difícil. Tô pensando em alguma forma aqui do que eu posso fazer. A Indominus Rex, cara, ela é muito forte, meu. Ah, vai ter que ser assim. Vamos fazer um teste, vai. Fazer um teste pra ver se a gente consegue levar. Porque a Indominus, mano, ainda por ser lendária, cara, eu demoro pelo menos... Eu perco pelo menos uns 2 dinos com estratégia ainda pra tentar tirar ela. Do jeito que tá, sei lá, e ela não permite substituição, se eu não me engano. Provavelmente a Indominus Rex vai ser a primeira, meu, óbvio. Vai ser a Indominus. Não foi a Indominus. Diplovenator, Diplofrenotator, sei lá o nome do bicho. Trocou, pegou quem? Ah, bom, pensei que tinha pegado a Indominus. Beleza, eu vou colocar minha camuflagem. Iniciativa de camuflagem pra defender aqui. Beleza, eu vou usar meu ataque hit kill, tá? É o ataque que eu sempre uso. Ele trocou, ele vai dar um ataque e trocar. Mano, pega a Indominus. Pega a Indominus, na moral, pega a Indominus. Só pra ela tomar um dano de início. Boa, pega a Indominus que eu já vou dar o ataque mais forte que eu tenho. Se pá, a gente finaliza. Tentar finalizar pelo menos. Boa, meu querido. A Indominus já era. A Indominus já era. A bichinha forte já era. Bicho forte pra caramba. Tá, aqui eu vou tentar segurar com a Indominus Rex, como eu falei antes pra vocês. Vamos só no ataque com a Indominus. Contra-ataque. Ah, meu parceiro. Vamos dar um ataque mais forte aqui também. Vamos ver se ele fica vivo e a gente consegue dar um ataque bem mais forte. Espero que eu finalizo ele, se ele não diminuir meu ataque nem nada. Não finalizei. Caraca, mano. 1.700... Ah, não morre. Beleza, 710. Eu vou tentar trocar, não sei se ele tem resistência. Acho que não tem como segurar a Indominus, não sei. Scorpion Rex, eu sei que ele consegue trocar mesmo se tiver... se alguém tentar impedir. Beleza, finalizamos outro adversário. Falta mais um. Pteraquetzal. Vamos lá, o que eu posso fazer aqui, cara? Vou dar um ataque mais forte aqui, como sempre. Atordoamento, não tem sentido eu dar atordoamento nenhum. Vamos lá. Ai, caraca, 1.065. Pelo menos eu tenho o Scorpion Rex ainda, que tá com vida máxima. E ele tem uma vantagem, tá? Então, vamos segurar. Contra-ataque perfurante, o bichinho do contra-ataque. Caramba, mano. Meu, eu não consigo trocar, então não tem sentido. Eu não vou tentar nem trocar, cara. Isso daqui é purificação, vou tentar dar esse ataque aqui se a gente ficar vivo. Bate e corre, não morre. Ah, morreu, mano. Ele vai bate e corre, não sei com quem ele vai trocar, né? Não tem nem com quem trocar. Ele permite troca? Ou ele tem alguma impedição? Rebate e corre? Não, vamos pegar a nossa Indominus. E vamos trocar pro Scorpion Rex só pra gente ter a vantagem, tá? Pra gente ter aquelas vantagens maravilhosas. Vamos pegar o nosso Scorpion Rex. Putz, lembrei agora. Lembrei agora, ele tem um ataque que retira todas as minhas habilidades. Então talvez não seja, não tenha sido vantagem nenhuma eu ter feito isso. Talvez não tenha sido. Se ele der aquele ataque lá de tirar... Quer ver? Se ele purificar... Não, não tirou. Não tirou. É que ele tem um ataque de purificação, cara. Se diminuir minha velocidade, também lascou. Não diminua... Não diminua a velocidade, por favor. Isso, boa. Agora a gente vai atordoar ele. Vamos atordoar ele. E no próximo eu finalizo com um ataque bem mais forte. Boa, porque a nossa Indominus Rex não tem como segurar. Ela já não tem nem vida. Entendeu? Então se o Scorpion Rex morrer, já era. Realmente, já era. Ela é mais devagar, então não tem como. Finalizamos, levamos mais uma vitória para casa. Nossa, lindamente. 1.332 na vida. Show de bola, sucesso. Aí, vamos... Aí, Indominus Rex, 10 de DNA. Só que Indominus Rex... Indominus Rex eu também tô aumentando o DNA dela. Só que tudo bem que eu tenho bem pouco de DNA, mas estamos aumentando, já tá valendo, né? Ó, Indominus Rex, mais 10, 130 de DNA de 200. Boa. Diplovenator, não tô nem montando. Os outros não estão montando. É só a Indominus Rex mesmo ali que eu tinha alguma coisa pra fazer. Ó, desbloqueamos o curso 17. Vamos ver o que que seria esse curso 17. O que que a gente tem pra ganhar aqui? Tá, temos um pouco de DNA mais ali. Temos alguns épicos, deixa eu ver aqui.
Só pra ver as recompensas. 150 de épico. Mano, podia vir um tiranossauro, né, cara? Nunca pedi nada pra vocês. Podia vir um tiranossauro Rex ali de recompensa, cara, como lendário. Tem a Blue, tem esse outro... Opa, tem a Indominus ali, hein? Ó, a Indominus vem quanto aqui? 20. Vem 20 de DNA da Indominus Sex. Bem interessante, inclusive. Bem interessante, na verdade. Bem mesmo. Vamos ver algumas outras coisas aqui pra gente pegar. Temos aqui um pacotinho maravilhoso aqui, ó. 500 moedas. Só que a minha situação tá um pouco complicada pelo nível que eu tenho, pelo nível que eu estou, né? Deu pra perceber que eu não tô no nível tão alto, tá? Então aqui já começou a ficar um pouco mais complicado nessas missões que a gente vai estar fazendo aqui no cenário 17. Então eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que aumentar um pouco mais os meus dinos. Seria legal se a gente pegasse, se a gente tirasse a Indominus Rex lendária pra usar aqui. Seria bem interessante. A gente pegava a Indominus Rex lendária e assim a gente continuava as missões. Dava pra gente desbancar bastante aqui, tá? Melhorar bastante. Eu tô com 19.765 moedas. Deixa eu ver se tem algum dino pra aumentar, algum dino pra melhorar. Vamos ver se a gente faz um teste aqui pra ver se a gente consegue aumentar algum dino. Tem outro híbrido lendário que eu queria fazer com o Tiranossauro Rex geração 2 e o Dilophosaurus, só que o Tiranossauro Rex ele ainda tá no santuário, então não tem como a gente fazer isso, beleza? Temos o Tiranossauro Rex épico, que é pra fazer a Indominus lendária, tá? O Velociraptor pra gente usar pra fazer Indominus, eu já tenho um pouco de DNA dele pra gente usar, só que realmente aqui o que falta é o Tiranossauro Rex, a gente precisa de DNA dele, tá? Ó, a Velociraptor eu já tenho pra gente poder fazer um Indominus Rex, então falta aqui esse Tiranossauro Rex bonito aqui pra gente poder criar alguma coisa e evoluir. Deixa eu ver se apareceu aqui o evento de chefe no nosso cenário, mano, podia vir, né, cara? Tudo bem que eu vou aumentar só mais uma vez, né? Vou aumentar mais uma vez, vou aumentar tipo 10 ou 20 no máximo, porque não aumenta mais que isso. Nem 30 eu acho que aumenta em lendário, cara. Lendário eu acho que quando você solicita um aumento ali é só 20 no máximo, entendeu? 30 não vai. Então fica um pouco complicado por isso. É, o Tiranossauro Rex nem tá no nosso campo porque a gente tem esse único aqui como chefe de coisa, né? Então, não vai dar mesmo. Vou ter que ficar por aqui. Bom, meus queridos, eu vou finalizando o vídeo por aqui, tá? É, como sempre, agradeço a audiência de vocês. Nos próximos vídeos a gente vai continuar esse cenário de batalha. Eu vou, logicamente, aumentar os meus dinos, buscar aumentar os nossos dinos, tentar criar alguns novos lendários pra ajudar a gente a fazer essas missões. Beleza? Bom, vou ficando por aqui. Um abraço, é nóis. Tchau.